Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Diferente, né? Onde eu tava? Pia. Aeroporto. Cadê o outro aí? Pera aí, deixa eu amassar esse aqui primeiro. Nossa, tem um carro agora, né? Podia ter parado lá perto, velho. E a festa? Não, nós vamos fazer acontecer ela agora. R1 mais bolinha era zero combinação. E eu tava apertando toda hora. Tá bom. Muito bom, viu, minha mãe? Você me fala dos dois sabores diferentes que eu fiz. Fechou. Fui. Tchau, chat. Você ainda come palmito? Como, mano? Pior que eu como. Inclusive. Inclusive, aqui tem. Um de HP. Ah, é, mano. Vou ter que ir pra praça pegar meu carro e ir pro hospital Várzea. Tá na rica, mano. Tá bem, velho. Tô aqui de Oi. chapéuzinho. É tu mesmo. Sou eu aqui, ó. Oxe. Cada hora você muda, filho. Por quê? Ah, pô, primeira vez que eu tô fazendo a boa contigo. Não entendi. Eu que tô comprando, viado. Mano. Comprando. O que tá acontecendo no RP esses dias, mano? Nada, velho. Paradaço. Só quando os moleque entram que a gente faz uma resenha. Está parado. Cavanhaque é isso, mano? Era ketchup. O carro tá tunado? Tá não.
Não que eu saiba. Dentro da mente do palhaço. Quebrou. Ai, mano. Se vocês pudessem ir pra uma praia... Qual praia vocês iriam? Meu Deus. Só pra finalizar, só pra finalizar. Você é louco. Fala aí, cachorro. Consegue dar um tratas aí, velho? Até consigo. Você consegue abrir o capô aí pra mim, fazendo favor? Deixa eu abrir pra você. Capô, capô, ele quer que abra o capô. Valeu, valeu. No Brasil ou fora? Pô, mano, praia fora do Brasil? Tem essa opção? Isso aí não, hein? Sei não, hein? Pô, busquei o para-choque do rapaz aí, quem deixou cair ele atrás? Deixou cair não, né? Ele deu no meio do poste lá, né? Isso aí... é foda. Ô, Léo. Ô, Léo. Oi, fala que tá na hora de virar herói. Não. Fala, cara. Quero agora. Ô, louco. Ô, quanto que vai dar aí, véi? Vai ficar 400. Itapema. Qual que é o número? 207.704. Ô, valeu, hein, mano. Valeu, chefia. É nóis. Tamo aí. Demorou. Então aqui, ó. Ah. Sempre com bala no pente. Essa daqui vira trend. Olha, faz pose pra foto. Pra bombar no TikTok. Mano, fudeu. Eu falei que eu ia... Ontem eu falei que eu ia fazer o quê? Que eu ia chamar todo mundo ou que eu ia ser segurança? Parar de arrumar esses BO, mano. Mano, eu vou ser assaltado, velho. Pode ter esses carros tudo aqui do lado, eu vou ser assaltado. Ei, chefia, consegue dar um tratamento ali? Só agradece, hein? Imagina, vamos lá. Opa. Menos 500. Aí, peraí. Acho que o carro vai ser roubado. Vai, mano. Qual seu nome? Pode colocar em Levi, velho. 22 anos, alergia a nada. Alergia a nada. O que aconteceu com o senhor, Levi? Nada, só tô meio mal, né? Acordei mal, enjoado. Acordou enjoado? Meu urso tá em algum lugar tocando. Tá.
Andei pra fazer pra foto. Esse boneco já tá começando a atrapalhar os planos, hein? Passar um medicamento. Oh, valeu, hein? Estômago. Cadê a festa, mano? Então. Esperar, né? Cheguei agora. Vou comandar a vigilância sanitária naquele pier lá. Muita gente vem passando com dor no estômago. Nossa, tá calmo. Tacar um bonezinho de Cryer. Aí, doutor, obrigado, hein, velho. Pronto, seu Levi. Tamo junto, hein. Aí, tá bom, fica uns minutinhos aí descansando. Demorou. Tá bom, melhoras aí. Um minutinho, uns 20, né? Porra. Tá ligado, hein, amigão? Tá ligado, né? Tá ligado. Mas você que vai fazer a festa. Mano, eu tenho que fazer a festa, mas tem que sair correndo atrás agora, né? De um tanto de gente, meu Deus. De madrugada, dizendo que eu te esqueci. Hackearam-me. Me liga de madrugada, dizendo que já te esqueci. Hackearam-me. Tô sofrendo. O cara tá sofrendo, velho. Tá sofrendo, velho. Volta, vida, eu vou mudar. Cê é louco. Ah, não. Como que é esse... Não, calma aí. Como que é seu nome? Moraes. Ah, já sei quem que é. Ai, cara. Volta a vida, vou mudar. Ô, doutor, eu até comprei uma Alexa pra nunca esquecer dela, quer ver? Alexa. Do Carmarília Mendonça. Tocando músicas de Marília Mendonça e de outros artistas similares, em ordem aleatória, no não, Amazon mas... Music. Olha a lenda, véi. Oi, essa lenda, para de tocar aí, você tá no hospital, cara. Para com isso, Alexa, cara. Você tá no hospital. Oi, a lenda. Me diz que ela vai voltar, cara. Os caras falaram que tem muita mulher aí bigoduda, mas não quero de bigode, porque enrosca, cara, enrosca o bigode, cara. Aí, eu acho que ele tá pra filho aí, ó. Oi? Aí, ó. Acho que... Pelo jeito que ele é, ó, um homem bonito, acho faz que ele fazer, tem uma fazer, mas tem que aí, fazer ó. Tudo ainda, né? Ô, meu mano. Eu acho que cara... tá... Mas ele é bonito. Fala aí. Quer enroscar teu bigode com o meu, não? Não quero não, irmão. Deus abençoe. Você é louco, tá vendo? Ele. Cadê o Floquinho? Você é louco. Acho que eu vou jogar meu carro na frente de um caminhão, viu? Cara, também tô precisando, né? Viu, ô, doutor Eric. Tô sendo recusado por todo mundo. Cara, que tu vai saber, vai embora, né? Me liga de madrugada. Eles no ramo. Fazendo uma carcajada na garganta. Bora lá. Puma sumiu, Puma sumiu. Puma faliu. O dinheiro dele foi pro investimento no crime. Aí não é randola, não. Valeu, José. Obrigado pelo sub, irmão. Tamo junto, velho. Me liga de madrugada. Caralho, demora muito o tratamento aqui, velho. Então tá bom. Você nem é ser humano, você é um anjo. Vou deixar uma latinha aqui do lado aqui, você pode estar. Valeu e viu, doutores? Bom serviço pros senhores. Vou vender minhas droguinhas. Coringa, quais são os planos pra esse ano? Cara, pra esse ano, você fala em que parte? Só deitar aí na maca, tá? Aonde? Putz, mano, temos muitos planos pra esse ano. Puma foi de arrasto, viu um TikTok quanto isso? Ah é, dá pra ficar vendo TT Talk, né? Não deita direto, só de pela grade. Se tiver... Eu sou ostentador, gosto de gastar, gosto de tomar com as gatinhas, gosto de fazer minhas festinhas, isso é crime aonde? Aí vai e coloca negócio de formação de quadrilha, pá, quadrilha com eles é em junho. Isso que eu conheço é quadrilha. Eu sou ostentador. Ó, gente, acabaram de roubar minha moto aqui na porta de casa. Se alguém viu alguma coisa, comunicar a polícia. Eu não tô conseguindo falar com a Marcela nem com o Cardoso. Ô, gente, alarme fácil. Eu fui no mercado, esqueci a moto lá e voltei a terra. Precisa de dinheiro. Podemos resolver seu problema. Ligue 137-240. Jorel Borel.
Ih, doutor, abre aqui pra mim, doutor. Ô, doutor. Alarme falso, esqueci minha moto no supermercado. Meu Deus do céu. Ah, pronto, tá fechado agora. Oxi, oxi. Valeu, doutor. Oxi. Buguei a maca, mano. Tem que deitar lá de novo. Então, doutor, não lembro direito, não. Eu acordei, eu já tava caixinhando. Ô, doutor, você abre pra mim aí, fazendo um favor? Bora, bora. Eu acho que me lesaram enquanto... Pronto. Deus abençoe, hein. Vai. É poodle? É um poodle pelado, é um poodle pelado. Pelo amor de Deus, todo dia um novo. Não, cara. Ô, cachorro, vou tocar uma musiquinha. É um poodle pelado isso aí, cara. Vem cá. Ai, ai. Ei, irmão, quer ir pra festinha? Quer ir pra festinha? Quero não, mano. Pode crer. Fodeu, viu? Já vi que pra chamar a gente pra festa vai ser foda. Tudo parado, geral devendo dinheiro. Parar pra fazer festa, como que eu vou fazer uma festa? Onde vai ser essa festa, meu Deus? Alô? Alô? Mano, a gente tem que fazer uma festa, galera. Fudeu. Festa? Olha quem tá aqui, né? Já tem gente aí na festa? Já era. Tem um resort aqui. Nossa, a praça tá... A gente não sabe nem aonde é a festa, que festa é essa? Ei, irmão, quer ir pra uma festa bombando ali pra não ficar de bobeira aí na praça? Opa, bora lá. Cola aí. Onde que é essa festa, hein? Aqui nas mansões aqui mesmo. Webfest em 2024 não combina. Mano, eu também tô achando que isso aí foi ultrapassada essa ideia, hein, velho. Tô achando que essa ideia já se foi. Mas tá bombando mesmo? Tá bombando, hein. Mas você não tá fazendo nada também, tá parado na praça. É, mas sabe como é, né? Vai que aparece uma festa melhorzinha. Tem umas quantas pessoas mais ou menos, hein? Chuto umas 35. Ah, tá mec então. Mas nós temos que colocar no mínimo 70 cabeças, tá ligado? Por isso que eu tô até buscando. Ah, entendi. Então você que tá organizando então. Tá ligado. O cara tá putinho. A gente passou aí do lado, o que que deu aí, dona? O cara começou a tretar aqui, dona. Chegamos aqui com mais um, hein? 39 agora, convidados. Pode chegar entrando já? Pode ficar à vontade. Fechou, valeu. Ah, tá? Para de boa. Eu tava 3 minutos, tive que sair pra não berrar pra mim. Ô, tem alguém acordado? Aqui nós, tá aberto. Todo aqui, né? Boa, mano. Tá atrás ali na situação. Suave. Levi vai fazer uma festa aí, mano. Levi tá atrás de uma galera aí. Festa flopada já não basta, nossa, aquele dia. Mano, vai flopar, certeza. Ah, é. Não tem como fazer anúncio? Fala aí, Puma! Será que tem como fazer? Ó, pros homens só você fala que vão ter muitas mulheres de biquíni, de dançarina. Eita, pras onde? Mulheres, você fala que vai ter homem. Se liga, rapaz. Desculpa. Vocês vão vir aqui ou é mais pra nós meter o pé? Eu tô chegando. Tá onde? Tem um convidado já aqui esperando na festa. Tchau, calma. Tem DJ pra festa, pelo menos? Mano, não tem nada não, Roberto. Ai, já tem um de vocês. Entendi. Não dá pra ser DJ não. Amanhã? Tem como DJs usar os trem do DJ? Quê? Ah, fica tudo picando, pô. Faz tudo nada. A gente não ia fazer a lojinha na fuga hoje? Tanta coisa hoje.
fazer tudo, filho. Mano, eu não sei. Perdi muita coisa, perdeu Neida, perdeu Neida. Destruído. Ainda por cima, hoje eu peguei uma alergia. Passei na frente da academia, olhei pra ela, tô com alergia agora. Pelo amor de Deus. Olha aí. Oxi! Ela vai entrar no carro. E aí, rapaziada, quer ir pra uma festinha ou nem? Onde? Festinha onde? Só seguir, só seguir. Novo local de venda de droga. Arrasei. Fechinha, pai. Entendi. Novo lugar pra vender droga. Cadê a galera da festa? Tá atrás, entra aqui dentro. É atrás. Sorte. Quando você chegar, tem uma entrada. Passa Loki! Carro ali já. Aqui, ó, tem não aqui, deixa esses quatro embora. Finge que a festa tá muito foda. Eles não tem. Tá bom. Ô, man, é aqui mesmo. Nossa senhora, falida. Curtiu? Puta que pariu. Valeu, valeu, Sokolovich. Obrigado pelos três subs, tamo junto, véi. Que tá isso, mané. A dançarina chegar e o pessoal. Ah, eles foram comprar comida e as dançarinas também estão se aprontando. Boa, boa. Mais gente também, boa, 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 boa. Mano, fodeu, Puma. Como é que nós vamos fazer pra fazer uma festa desfalida, falir? Quer dizer, falir, desfalir. Se minha, meu story aqui, tela preta, certeza. Fala, rapaziada! Fica aí, Puma, que você vai precisar ser gravado. Galera, pra você que está de bobeira... Nesta noite de quarta-feira, mano. Que dia é hoje? Terça ou quarta? Vou lá pegar o rango pra você, amiga. Eu acho que é terça ou quarta. Você quer ir pra uma festa bombando! Cheio de gente pra te tirar desse tédio morto que você tá. Só colar aqui, ó. Vem com a pantera. Vem com o Tigre. Opa, meu querido. Olha só, rapaziada, já tá chegando em peso. É muita gente. Vou ter que fechar a live, senão é muita gente, galera. É só vir aqui no como é que chama aqui, velho? Você sabe, ô camarada? Alô? Oxi! Quem que é esse camarada aqui, velho? Elon Musk? Não, não. Tem uma menina aí, uma tal de Bárbara, ela me falou que você queria fazer uma festa e tava a fim de fazer um anúncio, alguma coisa assim. Faz aí, um jornal, velho, pra nós. Assim, entendeu? Eu consigo, cara. Você só consegue me passar o que você quer coloca escrever. Coloca assim, festa pra você assim. Parar de pensar nas mesmas coisas, vem pensar diferente na festa, tá, mais pica. Mas tem um preço, viu? Eu vou fazer o anúncio, mas tem um precinho. Claro, claro. Como é que é seu nome? Pode chamar de Levi. Levi. Levi, esse preço pra ti, assim, que tá fazendo a primeira festa, assim, na nossa cidade, eu vou cobrar R$1.500. Opa, só isso? Fechou, então. Então vou aumentar pra 10 mil. Não, 1.500. Mas vai fazer o anúncio então. Pica, né? Deixa eu ver. Vou fazer o anúncio. Eita porra, esse é um cachorro. Não, o não, pagamento é adiantado. Não, pagamento adiantado dá não. Não sei como é que é essa divulgação, você ainda tá com essa, né, com essa cara hostil sua aí, tô fora, mano.
Mas se eu fizer um anúncio, você me pagar, e daí eu vou ter que te caçar. Pode caçar, velho. Você é louco? Vou estar aqui na sua frente. Então vamos fazer assim, metade, metade. Metade ligar, agora e metade depois do anúncio. Eu vou te mandar 300 agora já, só pra garantir. Mas se o anúncio for merda, não vale nem os 300. Mas você vai anunciar onde? Só pra entender. Nos anúncios aí, entendeu? Vai aparecer pra todo mundo. Com certeza. Mas não é no seu Metropique aí não, né? Não, não. Metade de 1.500 a 750, não é 300. Então paga pra ele, amigo, Roberto. Eu quero ser amigo. Bora apostar quanto? Pagar o quê? Do 750, quê? Você vai fazer a divulgação em massa da festa aqui. Mano, eu acho que a gente fecha isso aí em 600, não? Não. O que tem na mão, só 600. É o que eu falei, é metade agora e metade depois. Então manda 600, eu mando 33 e aí eu acho que ele passa pano. É, e o resto no, na saideira da festa. Exato. Aí nós acertamos o resto. Tá, então manda pra mim então, que eu vou fazer o anúncio. Opa. Eu já mandei os 33. Deu 600, okay, aí na saideira da festa, acerta o restante aí. Beleza. Começou a IP há quanto tempo? Você comecei agora festa? Essa parte aqui. Comecei agora essa bagunça. Calma. Você consegue me falar? Se tiver contato aí, rapaziada, todo mundo aí que puder ajudar, chama todo mundo aí, velho. Pra gente tirar essa várzea que fica só parado. Fala aí, Henrique. O quê? Tirar o quê? Você consegue me falar aqui o que o senhor quer? Mano, usa sua criatividade aí, velho. Fala, rapaziada, minha festinha bombando aqui pelos acessos, sei lá onde, muitas mulheres. Mulheres de biquíni, homens arma, de arma na promoção, tudo isso. Aí a polícia vai vir peso. Pode vir também, pode vir policial, pode vir todo mundo. Uhum, policial, Interpol. Uhum. Hospital, todo mundo. Hospital tá. Tem muitas mulheres. A partir mulheres. De agora, todo mundo é sócio da festa. Significa que se você trouxer um convidado, você pode cobrar a entrada dele tranquilamente, fingindo que a festa. Nossa, é sua. Nossa, ficou bom. Aí não, ficou aí, bom. Aí, você, aí eu gostei. Tá bom. Vou a fazer cada amigo seu, você ganha 300, daqui a pouco sai lá, não. Tá bom. Foda-se, é amigo mesmo. Oh. Só você convidar. Ô, Roberto, tira uma foto minha aí pra eu postar aqui no Metropique. Meu celular travou a câmera, velho. Mano, é melhor a Babi tirar a foto. Por causa Babi? Do tira. Oi. Aqui, Babi. Aquela foto, Roberto? Tira a foto dele aí, porque se tirar da minha, ele vai... Ah, eu já vi essa história. Então vem aqui, vou tirar bem na piscininha pra ficar bom, hein? Não, precisa ficar tão bonito não. Hoje eu tô me sentindo bonito de qualquer lugar. Ah. Tomou banho hoje? Normalmente o povo fica assim quando toma banho. Chega pra trás. Fala, Roberto. Te mandei aí a foto que eu tirei. Tirou? Mandar agora pra ele. Deixa eu ver, eu acho que o Roberto mandou aqui a foto dele, deve ter ficado fera. Nossa, não tá nem abrindo foto, mano. O que que é isso, será aí? É, você tá entendendo por que eu pedi pra ela eu tirar? Eu consigo mandar, pô, relaxa. O seu tá igual o meu então, Roberto, meu também não tá dando não. Profissional, calma aí. Pra me fazer um sapato aqui é dois palitos seu, viu? Tô precisando de um sapato novo mesmo. Então, se você não deve nada, você tem que correr por quê, maluco? Fala pra mim, mano. Fico com medo, senhor. Com medo de quê, mano? Desculpa, senhor. Com medo de quê? Explica pra mim, meu. Não corro mais, não, senhor. Não. Essa corrida aí, meu, de graça não é, firmeza? Pode procurar, senhor. Não, pode procurar, não. Só a gente vai procurar aí, a gente vai achar. Tá bom, senhor. Firmeza? Sim mesmo. Qual é? Tô chamando aquele maluco ali, ó. Ah. Falar pra ele lá, ó. Ele tá passando a rádio pra rapaziada dele, tá ligado? Falei que é 200 pra entrar, mano. Pode chamar, foda aqui, assim, né, tá ligado? Os caras vão falar, não, vou ver, vou pagar, deixa encher primeiro e cobra depois, tá ligado? Uhum, coisa boa. A verdade é que não sou tão forte. Como chama aqui? Vem com alguém, se quiser, no resort. Resort perto da praia. Puma, o que, que tem o Puma?
Porra, essa Puma tá assoviando, velho. Será que o Puma quer me falar alguma coisa, velho? Acho que sim. Porque tá assoviando, já viu o Puma assoviar? Eu nunca vi. Pra falar a verdade, nunca vi nenhuma dessa raça assoviar. Puta que pariu, meu irmão! Caralho, vou chegar com isso aqui em peso. Não tô conseguindo entrar, Puma. Tô conseguindo agora. O cara que pensa em você toda hora. Que quanto ciúme se você demora. Que tá com você porque deve é. O cara amado por todas as mulheres. E no meio da noite te chama. Pra dizer que te ama. Esse cara sou eu. Eu. Esse cara sou eu. Caralho, é o Roberto Carlos mesmo, velho. Isso é Roberto, pô. Por você.